Ela escolheu o melhor presente, para quem a ensinou a fazer as melhores escolhas. Bom, papai, queria te desejar um feliz Dia dos Pais. Eu quero te agradecer pela pessoa maravilhosa que você é, por me ensinar tudo o que eu sou. Eu sou muito orgulhosa de você. Você, assim, é o melhor, não tem como falar, é o melhor pai que existe. Queria que você fosse eterno, pra gente passar 1 milhão de Dia dos Pais juntos. Eu amo muito você. Muito obrigada por esse Dia dos Pais especial que foi esse ano. Do seu lado, eu nunca vou esquecer. Te amo. E é uma honra fazermos parte deste e de tantos outros momentos. Shopping Uberaba, sua melhor escolha.